Rodrigo Santoro compartilhou uma foto raríssima com a filha Nina, de 4 anos, fruto de seu relacionamento com a atriz Mel Frankowiak. O casal, que está junto desde 2016, costuma ser bem discreto quanto à exposição da criança. O clique, na verdade, foi feito quando a menina nasceu. No registro, Rodrigo aparece com a bebê no colo, todo feliz, ainda na maternidade. Meu renascimento. Obrigado, pai, por me ensinar, escreveu ele, homenageando seu pai, no Dia dos Pais. Os amores da minha vida, disse Mel, nos comentários da publicação. Mel Frankowiak se declarou a Rodrigo Santoro. No ano passado, Mel Frankowiak concedeu uma entrevista à jornalista Soninha Vieira, da revista Quem, onde comentou sobre sua relação com o marido e a filha durante a pandemia. A pandemia alterou as relações entre os integrantes de todas as famílias. Estamos vivendo esse desafio, nos conhecendo como nunca, aprendendo a conviver e a amar os defeitos, além das qualidades, destacou ela. A atriz e apresentadora aproveitou ainda para se declarar a Rodrigo Santoro. O amor e a admiração são uma dupla e tanto. Acho que a capacidade dele de sempre querer ser a sua melhor versão e a energia que ele desprende nessa busca são admiráveis, afirmou a famosa.